Um, dois, três e pra cá. Fala, posso ir? Fala, galera, tudo? Fala, galera, tudo bem com vocês? Começando mais um Side Out. Agora, quando fica desse lado, é difícil, né? Fala, galera, tudo bem com vocês? Começando mais um Side Out hoje. Especial demais. Mara. Brilhosa. Maravilhosa hoje com a gente, Mara, jogadora do SESI Vôlei Bauru. Tá preparada? Sempre. Não vai fugir. Não. 25 perguntas. Nossa. Podemos começar? Vamos. Roda a vinheta que o Side Out está no ar. Começando então, Mara, vamos lá. Perguntão, nome completo. Mara Fereleão. Cor favorita. Roxo. Comida favorita. Frango com quiabo. O feijão, por baixo ou por cima? Por baixo. Por cima. Maior medo. Ser feia. É um medo que eu tenho. Mara. Brilhosa. Maior sonho. Ser rica. Eu sou rica! Maior ídolo. Deus. Melhor jogadora que jogou junto. Tanta gente boa. A melhor. A melhor? A melhor. The best. A deusa. Eu vou falar hoje em dia que tá atuando. Acho que Caro Gattaz. Pergunta 9. 9 vezes 8. 9 vezes 8. 9 vezes 8. 72, 70, alguma coisa? Gênio. Sou boa. Perfeito. Gênero musical favorito? Rap. Qual? Racionais MCs. Nego Drama? Entre o sucesso e a lama. Dinheiro? Problemas, inveja, luxo, fama, nego Nego drama. Drama. Bem demais. Um filme. Um filme? Um filme. Ai, tô nervosa. Diamante de Sangue? Chutei. Uma série. Uma série? Olhos que Condenam. Um hobby. Um hobby? Cozinhar. Quantos animais de cada espécie Moisés colocou na arca? Pô, Moisés. Que Moisés? Noé. Gabaritando, hein? É. Jogar no SESI Vôlei Bauru é Top. A pessoa que você mais ama. Minha mãe. Se tivesse um superpoder, qual que seria? Melhorar o mundo. Se não fosse jogadora, seria? Deusa, tô brincando. Seria modelo, que eu sou muito bonita. Uma qualidade. Qualidade, ai, são tantas, generosa. Um defeito. Não tenho. Mara. Brilhosa. Zero defeitos. Zero. Biscoito ou bolacha? Biscoito. Bolacha. Lugar que mais gostou de conhecer? Vocês conhecer Suíça, fina. Sou fina. Isso é demais. Isso. Demais. Frio ou calor? Calor. Defina o vôlei em uma palavra. Minha vida. Para encerrar, quem vai ser o campeão da Superliga Feminina? SESI Vôlei Bauru. É, Pessoal, nossa. esse foi o Side Out com a Mara. Espero que vocês tenham gostado. Você é boa de tabuada mesmo? Não, né? Nunca fui, nem estudei. Mas 8 vezes 9. A gente chuta, né? É isso. Perfeito. Pessoal, espero que vocês tenham gostado. E você que não assinou ainda o Pay Per View do canal Vôlei Brasil, tá perdendo tempo, né? Assine. Assina já e venha conferir os jogos da Mara. Venha. E aí, pessoal, até mais. Tchau, tchau. Tchau.